Fala galera, mais uma vez aqui jogando Jurassic Evolution. E eu acho que acabei de bugar uma galera porque eu não fiz minha entrada. Fala galera, o Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E dessa vez estamos aqui agora com Jurassic Evolution novamente. Mas antes da gente começar aqui o modo desafio, que é o novo modo que entrou aí como gameplay nova aí para o Jurassic Evolution, eu vou explicar um pouquinho do que aconteceu no vídeo anterior, que eu tava falando sobre as estaturas e tamanhos, né, dos dinossauros que receberam ali. Tinham recebido o Espinossauro, o Giga, o T-Rex e, galera, teve aí o Ceratossauro e o Carnotauro, né? Só que, tipo assim, ó, no update que tem, que eles notificam, né, pro pessoal, lá na Steam tá escrito Carnotauro, tá aparecendo aí na tela pra você, certinho, tá escrito Carnotauro. Porém, quando a gente vai nos vídeos de divulgação do jogo, eles estão falando do Ceratossauro. E eu também já tinha abordado no vídeo anterior que ia vir sim, era um Ceratossauro que ia vir modificado, né, pra quem acompanha aí sabe. Só que lá tá notificado como Carnotauro. Então, de duas uma, ou eles erraram na hora de escrever lá, escreveram um Carnotauro em vez de Ceratossauro, que talvez até é o mais provável, ou o Carnotauro recebeu também um up, porém, eles não divulgaram isso, até porque eles não divulgaram, né, o resto do que foi corrigido ali antes do update, né? Então não ia ser uma surpresa. Mas como eles não falaram nos vídeos de promote do jogo, então não sei se o Carnotauro de fato recebeu aí um update, embora ali, mais uma vez, esteja falando sobre o Carnotauro, né? Uma coisa bem esquisita. Mas eu acredito, então, já procurando aí e vendo outros vídeos, de fato, acho que só o Cerato recebeu o tamanho. E aí deu aquela confusão na hora que eu tava colocando ali, por causa que os outros dinossauros, como eles ganharam tamanho, né, ficaram maiores, o Carnotauro de fato pareceu menorzinho ali. Porque se você for ver o vídeo e comparar também com os vídeos anteriores que tem o Carnotauro, como por exemplo aquela da invasão lá do Indominus e do Indoraptor que eu fiz o vídeo, o Carnotauro parece gigante, né? Até parece que ele, eu acho que até ele tem o tamanho errôneo ali, não sei galera, não sei. Mas agora vamos voltar ao vídeo aí épico, chega de explicações, chega de enrolar aí. Vamos para o modo desafio, que como você sabe, o modo desafio, ele é assim, ó. Temos todos esses modos aqui, o fácil, o médio, difícil e o jurássico. Vocês podem ver que no modo fácil a gente já começa ali com esse tanto de dinheiro, e depois no médio a gente tem menos, aí no difícil menos, e no jurássico tem menos. Nesses quatro modos a gente tem aqui no fácil, então, o que que temos? 6 milhões de dinheiro inicial, que no caso é o tanto de dinheiro que a gente vai começar ali. A exigência dos dinossauros, ela é pequena, então a gente não precisa se preocupar muito. A frequência de calamidades, no caso, é rara, né? Então, se tiver um tornado aí, ou simplesmente tiver o blackout também, é uma consequência aí de calamidades, ele vai ser mais raro, né? Como diz ali, ó. Ali nós temos também a taxa de fundação da Raymond, que é, daí no caso é barata. Assim como nos outros modos, ela começa a ser mais cara, né? E depois até a extorsão ali. Mas se extorquia a gente. A meta de tempo é até 3 minutos, depois vai ser 4, 8 e 12, né? Até porque é bem mais difícil, então eles têm que aumentar o tempo, né? O menor tempo de conclusão ainda não tem, porque eu ainda não joguei, obviamente. Mas vamos estrear aqui no Jurássico. Vamos no mais difícil, eu acho que eu consigo me garantir, galera. Eu tenho aí, praticamente, eu tive todas as ilhas 5 estrelas, exceto a última ilha, que se eu não me engano é a ilha... Ah, Isla Sorna, agora que eu lembrei. Beleza, então. Vamos começar aqui no modo Jurássico, vamos ver se eu vou conseguir aqui então. Vamos lá. E foi. Modo Jurássico. Começou. Desafio. Isla Nublar. Vamos lá. Objetivo. Se desafia a conquistar 5 estrelas na avaliação da ilha o mais rápido possível. A taxa de fundação. A fundação leva uma parte dos fundos, o valor em no caso aqui, seria tipo o valor que eles vão retirar, né, do teu dinheiro total. Vamos lá. A redução da reputação do tempo de pesquisa. No caso, temos uma demora, né, na hora da criação ali, na hora da gente conseguir as pesquisas ali mais facilmente, no caso, né. E o fracasso, ficar com saldo negativo por mais de 3 minutos resulta no fracasso total. A gente não pode então aí ficar, né, negativaço. E vamos se preparar. E foi. Vamos lá, começou. Tá, beleza. O que que eu acho que a gente devia fazer aqui, ó? Aqui, galera, é o seguinte. Eu acho que eu vou utilizar essa parte aqui pra gente não perder muito tempo. Eu vou colocar isso aqui. Opa. Vamos lá, peraí. Vou botar bem aqui, ó. A gente não pode perder muito tempo, galera.
Mas a gente também não tem que ficar loucão fazendo as coisas. Vamos lá, será que vai conseguir? Pelo visto, a energia acabou pra você e isso não é nada. Acabou, eu sei, relaxa. Eu sei, relaxa. Relaxa, recém estamos aqui. Eu não posso colocar muito longe agora a estação elétrica, porque se eu colocar muito longe, vai acabar que eu vou ter que ficar construindo aquelas torres, né? E aí, essas torres no caso aqui, e aí vai gastar mais dinheiro. Então eu vou ter que colocar muito próximo aqui. Pronto, arrumei aqui. Agora eu vou colocar a estradinha aqui pra vocês, pra plugar, vamos lá. Pronto, agora nós temos energia, finalmente. Temos que colocar agora, eu vou colocar, né, obviamente o mais barato aqui. Vamos lá, qual cerca? Leve. Beleza, temos que colocar leve, senão não vai dar certo, galera. Aí, pronto. Vou colocar o dinossauro já. A gente não tem nenhum dinossauro, galera. Que triste, que triste. Não ter nenhum dinossauro aqui. Tá, centro de pesquisa, vamos lá. Obtenha fósseis, que é o que a gente precisa. 400, muito money. Pronto. Conseguimos aí mais 100 mil. Perfeito. Conseguimos já um contrato, ok. Aqui eu tô colocando o centro de fósseis pra gente conseguir pegar fósseis, obviamente. Vamos aqui então, deixa eu ver... Ciência. Vamos pegar em ciência. Tá, melhore para 0,5, até que é relativamente fácil isso. Vamos lá. Pelo que eu tô percebendo, a gente tá ganhando bem menos dinheiro do que a gente ganharia numa campanha normal, na hora de concluir as coisas. Eu lembro que a gente ganhava uns 340 mil, era bastante assim até. Aqui é bem menos, né? Justamente por causa que é um modo desafio. Desafiando a gente a conseguir. Eu acho que eu vou botar herbívoro aqui, ó. Até mais fácil da gente cuidar. Os carnívoros podem acabar saindo, e aí se sair, você sabe, né? É um caos. Não que os herbívoros não façam isso, obviamente eles façam. Eles fazem, né? Mas é bem mais difícil quando tu consegue controlar eles. Agora que a gente já tem o centro de fósseis, eu vou colocar aqui então o centro de expedições, que é os dois principais que a gente precisa para conseguir os dinossauros, como eu já falei, né? Vou botar ele aqui assim. Eu quero fazer o mínimo possível agora de estrada. Vamos lá. Eu também consegui pegar aqui da estação. Eu posso de repente vender isso e colocar mais aqui no meio, de repente. Dá pra fazer também. Agora a gente tem aqui. Vamos lá. Vamos ver o que a gente pode pegar primeiro. Um carnívoro não, né? Eu falei que queria um herbívoro. Pegar um herbívoro esse aqui, ó. Já temos aqui então o centro de expedições, que é onde a gente vai pegar os fósseis. E aqui, nos fósseis, é justamente onde a gente vai extrair eles para poder utilizar aqui no nosso safari, que a gente pode criar de repente aqui, né? Dá para aumentar isso aqui. Mas a gente tá com muito pouco dinheiro. Então isso é ruim. Galerinha. Temos que ficar espertos. Os visitantes, o que a gente pode fazer aqui? A gente pode botar isso aqui. Só pra eles gastarem, né, galera? Pra gente ter também o que ganhar de dinheiro aqui, uma renda. Não podemos gastar muito ali também. Opa! Tá, vamos extrair. 40 mil, ai que facada. Mas vamos extrair, não tem o que fazer. Vamos lá de novo. Colocar ali de novo. Agora tem 572 mil. A gente não tem nenhum dinossauro ainda, mas já tá tudo preparado. Para receber aqui os nossos queridos dinossauros herbívoros que vamos ganhar. Vamos lá. Tá, aqui tá fazendo uma lojinha de souvenir, que é justamente para ganhar um pouquinho de dinheiro, né? Senão vai ficar triste a coisa. Observatório, a gente tem que ter, né? Tá, no have a problem. No have a problem. Só relaxe. Pronto, arrumei aqui já. Tá perfeito agora para os dinossauros que a gente receber. Vamos ver aqui. Tem mais algum dinossauro para a gente extrair? Aí, ó. Tem coisa para vender. Perfeito. Vamos extrair tudo que é possível. Vamos lá de novo agora na expedição. Colocar aqui. Perfeito. E tá. A gente já tem aqui para colocar alguns dinossauros pelo menos. A gente pode aumentar um pouquinho. Agora a gente tem 312 mil. Tem que cuidar disso.
Daqui a pouco a gente pode receber os visitantes já. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou aumentar um pouquinho isso aqui pra R$7, qualquer coisa. Qualquer coisinha pequena assim, galera, já é muito útil. Encontramos mais. Vamos lá. Opa. Esse aqui, oh, 40, beleza, perfeito. Esse aqui eu ainda não vou retirar, galera. Embora ele tenha bastante qualidade. Por quê? Porque a gente não tem tanto dinheiro assim. Eu vou deixar aí por enquanto. Depois a gente dá uma olhadinha. Vamos tentar esgotar aquilo ali. Já tá saindo aqui o helicóptero, beleza? Ok, por enquanto tá tranquilo, né? A gente tá indo bem. Temos agora 256 mil, tá diminuindo nosso dinheiro, mas não vamos à falência por enquanto. Uma coisa importante também, é bom a gente ter essas lojinhas aqui próximas à galeria de observação ou alguma coisa que seja de entretenimento. É bom porque na hora que você vai colocar aqui, ó, pra dar uma olhada, isso aqui vai melhorar muito a reputação do seu parque. Por isso que tu tem que ver aqui, ó. Tu tem que deixar bem equilibrada, senão não vai subir muito aqui a avaliação da ilha. Então tu deixa... Se aqui tem dois, aqui tu deixa dois, claro, né? Que você tem que tentar deixar 5 estrelas, sempre o foco, né? Mas é bom deixar parelho aqui os dois, até pra tu ter uma organização no parque. Pelo menos é o meu modo de jogar. Parece que chegou aqui, vamos ver. Tá, vamos pegar do trike, que é que a gente precisa vender aqui. Beleza. Esse aqui até tá baratinho, de repente a gente pode tentar, né, galera? Mas eu não quero gastar ainda. Vamos segurar. Triceratops liberado aí, opa! Já podemos criar, então vamos criar aqui um Triceratops. Que ele precisa de 230 mil e a gente não tem dinheiro. Nós somos pobres. Sabe o que a gente pode fazer aqui então, galera? É por isso que eu não vendi, galera. Tem que pensar no futuro. Vamos vender isso aqui? Sim, quero vender. Vamos vender isso aqui? A gente tem, opa, mais uma pedrinha aqui pra gente vender, muito bom. Deixa eu ver quanto a gente precisa, é 200 e... Vamos dar uma olhada. 200, ó, já dá pra fazer, ó, 230. Pronto. Temos um já. Perfeito, ficamos com 92. Por isso que é bom a gente segurar, galera, viu? Se eu tivesse gastado todo o dinheiro, a gente não ia ter como pegar dinossauro agora. Por isso que é bom segurar. Pega ali uns dois, ou até um dinossauro, eu que arrisquei ali pegando dois... Pega um dinossauro, tenta fazer ele ali pelo menos o máximo, ou 50%, que já tá bom. E aí tu libera ele. Uou, tempestade, será? Acho que não, é só uma chuvinha leve mesmo. Tá tranquilo então. Uma chuvinha leve não vai assustar ninguém. Nosso Triceratops aqui já está com 34%. Ok, vamos esperar. Aqui no meio eu penso colocar várias lojinhas, e aí ao redor aqui eu coloco os dinossauros. Pelo menos é a ideia inicial por enquanto. Depois eu posso mudar isso, mas... Por enquanto é isso. Até porque as lojinhas têm que ficar perto, lembrando, dos entretenimentos. Então se a gente colocar bastante coisa aqui no meio, vai ficar muito bom também, ó. Até locomoção a gente precisa para deixar 5 estrelas, então dá para fazer por fora aqui a locomoção. E depois colocar mais algumas lojinhas. E nem precisa de tanto dinossauro, dependendo dos dinossauros que tu escolhe. Aqueles dinossauros mais famosos, assim, eu diria. Tu nem precisa ter tantos, assim, só para... Pega, claro, alguns assim só pra ter aquela variedade, porque a variedade também conta como avaliação pro parque, mas tu tenta focar naqueles com mais estrela depois, né, mais pra frente. Até tu vende, de repente, aqueles menores. Tipo Galimimos, por exemplo. Nós estamos agora com 77. Já tá saindo nosso dinossauro, ok. O social dele eu acho que não vai ficar muito bom, não lembro se o Triceratops tem um social meio baixo assim, né. Tipo, tem que ter alguém junto com ele, eu não lembro. Mas vamos ver. Tá 75 agora. Ai, galera, estão sugando a gente. Vamos liberar o menino. Saia, Triceratops. Ilumine o nosso parque com a sua monstruosidade. Vai saindo aqui bonitinho. Aí, ó. Tá perfeito. Temos agora o Triceratops já, um dinossauro no parque. As pessoas já podem vir visitar a gente. Aí, ó. Estou vendo você desenvolver um Triceratops. Claro, desenvolvi sim, Owen. Mas essa fofura só vai durar cerca de uma semana. Tá beleza ali, ó. A gente pode ver que o social dele tá ok. Não vai se estressar o menino. Ah, nem olhei o resto. Tá, campo tá ok, floresta não tem tanto, mas... Tá beleza? Então tá tranquilo por enquanto. Ele tá bem confortável aqui. Nosso Triceratops, vamos nomear ele? Vamos colocar ele de... Trikezinho. Trikezinho. Nosso trikezinho tá de boa. Deixamos aqui então o nome de trikezinha. A nossa fêmea, que linda.
Beautiful. Ela tá aqui, ó. Tá vagando aí, tá ok. Ela tá beleza, 100%. Agora já temos pessoas aqui, finalmente, no nosso parque. E temos aqui 127 mil. Aumentou nosso dinheiro aí, ó. Viu, galera? É assim, relax. Acho que a gente já pode ir lá botar pra a expedição procurar mais. Agora a gente tá com 70, galera. Tá triste. Eu vou ter que vender isso aqui. Não adianta. E a gente extrai mais um pouquinho aí do DNA do Triceratops. Embora não fosse preciso fazer isso, galera, de extrair o DNA, porque a gente já tá com o dinossauro aqui. Se eu ficar extraindo, eu vou só gastar mais dinheiro. Porém, se a gente olhar pelo outro lado, o dinossauro vai durar mais, então a gente não vai gastar tanto. É uma faca de dois gumes, né, assim eu diria. Mas por enquanto a gente tá indo bem. Temos 88 mil, ok. Estamos segurando, estamos no modo Jurássico, lembrando, o modo mais difícil. E a gente está indo muito bem, até que está relativamente fácil aqui, ao meu ponto de vista. A gente está com 0,4D5. Daqui a pouco a gente vai conseguir, galera, e conseguimos mais dinheiro, né? Que, se eu não me engano, é quanto que a gente ganha? 200 mil, ó. Ih, já dá para liberar outro Triceratops daí. Aqui aumenta o genoma até 60%, que daí a gente faz do Triceratops, né? Que é uma missão também que a gente precisa, por isso até que eu tô aumentando o DNA dele. Embora, como eu falei, não é muito bom deixar 100%, porque senão a gente vai gastar muito dinheiro. Só faça isso se tu tem certeza que vai conseguir dinheiro depois pra se repor. Senão tu vai falir, tem que cuidar. Aqui, ó. Mais um pouquinho, perfeito. Deixar mais aqui o genoma dele em 60%. Que é o que a gente precisa, e vamos ganhar aí bastante dinheiro até, de repente. Fotografar um dinossauro comendo. A gente não tem ainda. Ah, a gente vai... agora que eu lembrei, galera, a gente vai precisar disso, né? Mas a gente não tem dinheiro pra fazer, infelizmente. E é 400 mil, é muito dinheiro. Por isso até que eu não fiz, porque eu sabia que a gente ia gastar muito. Aqui que eu queria mostrar pra vocês, ó, pessoal. Se vocês clicarem aqui no olho, você consegue controlar isso aqui, ó. Beleza? É bom colocar as lojinhas sempre perto, como eu falei, do entretenimento. Assim a gente vai conseguir aumentar as nossas estrelas aqui no parque. E assim a gente vai conseguir atingir mais rapidamente o nosso objetivo. Tá, beleza. Vamos colocar agora em entretenimento. A gente já tem mais uma vez ciência. Vamos lá. Use a câmera de que florestal para tirar uma foto de um dinossauro Triceratops bebendo. Eu vou aceitar, porque daqui a pouco a gente vai conseguir os guardas florestais. A gente já está com 230 mil. E aí a gente já pega e tira fotinho facilmente e ganhamos dinheiro aí. Ele tem que estar bebendo ainda. Tá, eu ainda não vou pegar, obviamente, outra lojinha. Vou deixar assim por enquanto. Aqui já temos mais. Opa, a sorte sorriu pra gente aqui, galera. E aqui eu já posso extrair também. E já temos 400 mil. Ih, galera, agora a gente tá no limite aqui, ó, pra comprar. A gente compra ou não? Acho melhor esperar um pouquinho. Eu acho que eu vou fazer mais um Triceratops então. Vamos lá. Mais um Triceratops aí. Assim vai aumentar a reputação do nosso parque. E a gente vai ganhar a estrela aqui, ó, e finalmente conseguir um dinheirinho a mais. Eu decidi fazer o trike mesmo. E a gente só deixa esses dois trikes e nem mexe mais. Deixa eles felizes ali. Basicamente. Vamos pegar aqui mais um. Beleza. Deixa eu ver aqui, a gente não tem nada. Ok. Galera, a gente perdeu muito dinheiro. Não deu certo, falha na incubação. E agora ferrou, galera. Eu gastei 230 mil à toa, basicamente. É isso, né? Mas acontece, vamos deixar. Acontece. Tivemos um pequeno azar aí, infelizmente. Não dá pra fazer nada, galera. Não dá pra fazer nada. Só dá pra gastar em expedição agora. E aliás, voltou aqui, perfeito. Vamos lá então, só esperar e foi. Vamos ver o que a gente tem aqui. Pedra, perfeito. Perfeito. Aí, ó, já dá pra fazer. Tá, vou fazer esse aqui, ó. De repente, esse dinossauro, como ele é mais barato, a gente consiga até o 0,5. Falta bem pouquinho. Vamos lá, por favor, ajude a gente. Aí, ó, estrutimimos. Pronto. Vamos incubar ele aqui. Como ele é mais baratinho, vocês podem ver aqui, ó. Ele é só 30, a gente pode fazer uns dois até. Aí. Perfeito. Com esses dois, a gente vai aumentar um pouquinho mais a reputação do nosso parque. E com isso, a gente aí vai ter claramente a galera... Não, mais um... Olha que azar, galera. Ainda bem que é só 30 mil, né? Ainda bem. Eu vou fazer mais um, não adianta. Tem que tentar, galera. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Aí, ó, acho que vai dar certo. Perfeito. Acho que os dois estão ok. Aqui tá a nossa lojinha, que a gente aumentou para 7 reais, né?
no caso, 7 dólares. Deixa eu dar uma olhada aqui. 7 dólares mesmo. Aí, ó, pronto. Vamos liberá-lo. Agora que a gente liberou ele, o nosso parque vai aumentar a estrela. Não agora, a gente vai ter que liberar mais um, pelo menos. Você pode também que as animações, se eu não me engano, mudaram até. Não mudaram, mas melhoraram. Às vezes atravessava até, tipo, a cabeça do dinossauro atravessava o corpo, às vezes. Dava esses bugs loucos. Mas eu acho que eles arrumaram isso. Aí, ó, mais um. Perfeito. Aí, ó. Como eu imaginei e como eu suspeitava, aumentamos aí pra 0,5 e ganhamos 200 mil. E agora sim a gente vai comprar. Eu vou colocar agora entretenimento. O que ele quer? Alcance 1 milhão e 500 mil de lucro por minuto. Beleza. No problem. Vamos colocar aqui agora em guarda florestal, obviamente. Que é o que a gente precisa. Deixa eu afastar aqui. Aqui a gente já pega e já vai e ali direto no Triceratops pra gente liberar aqui a fotinho dele bebendo. E aqui fotografia de um dinossauro comendo de um alimentador. Perfeito também. A gente vai conseguir dois com uma cajadada só. Muito bom. Já vou colocar aqui também, né, pra expedição procurar. 75 mil, galera. Ai, galera. Ferrou. Essa foto vai salvar a gente. A gente teve muito azar também em duas aqui, duas incubações darem falha. Foi muito azar. Imagina se tivesse dado falha no nosso primeiro dinossauro. E aí já era, né? Foi bem arriscado, no caso, a gente ter feito aquilo. Vamos lá, então. Vamos pilotá-lo aqui. Vamos lá. Eita! Relaxa aí. Vamos indo. Ali, ele tá tomando água. Continue. Não. O bom é que eu posso tirar foto aqui também dos dinossauros aleatoriamente, que isso dá dinheiro. Só quero tirar uma foto bonita. Olha. Vamos ver. Opa! Ele tá tomando água! Aí, ó! Essa ficou demais. Perfeito! Conseguimos aí, agora temos 200 mil! Aí, ó, vou tirar. Essa aqui também ficou bonita, galera! Olha ele vindo na nossa direção! Fotinho na cara dele! Selfie! Que isso? Tá atacando aí o nosso carro! Tá loucão esse tio mimo! Relaxa aí! Tá dando uma de carnívoro! Ó, dois dinossauros na mesma foto. Vamos ver se a gente vai conseguir. Aqui, ó. Aí, ó. 750 reais. Ou dólares, né? Na verdade é dólar, mas vou ficar falando real aí, porque é isso aí. Olha que quanto dinheiro a gente tá tendo, galera. Esse aqui eu vou vender, eu não vou utilizar ele. Vamos colocar mais uma vez aqui, ó. Deixa eu ver. O Cube libere um Triceratops com avaliação de no mínimo 32. Ok. Só deixa eu fazer isso aqui, ó, primeiro. Vou extrair ele porque eu acho que agora a gente tem uma chance, galera, de liberar um carnívoro daqui a pouco. Eu só quero deixar ele meio prontinho, assim, ó. Tipo, o pontapé. Isso aqui. Alguém vai vir aqui comer? Coma logo que eu tenho que tirar a foto. Cara, ninguém quer comer aqui. É sério isso? Como é que tá a fome da galera? Deixa eu ver. Tá mais ou menos. Opa, fóssil foi encontrado. Vamos vender aqui. Muito bom, galera. A gente tá indo bem. Deixa eu aumentar aqui. Tá, não há demanda, então eu já vou extrair ele. Opa, novamente aqui. Tempestade, por favor, não. Por favor, não venha tempestade. Tá, mas por enquanto a gente tá ok agora, galera. A gente tem um Triceratops, temos dois Tritiumimos, a gente tá com 450 mil. O modo Jurássico tá muito fácil, give me desafios. Give me desafios, até a taxa aqui, ó, mas a gente tá lucrando bem. E a taxa pegou 53 mil da gente. Mas no have a problem, no. A gente tá indo muito bem, galera. Mas a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a vocês, tudo de bom. Já deixa aí também o nome do parque que vocês querem aqui que eu coloque. E também, pessoal, caso você tiver alguma sugestão, fale aí pra gente, fale aí para mim. Deixe nos comentários. Até mais e tchau, valeu!